uma semana toda para treinar, né? O que o técnico Emerson Maria trabalhou com vocês no sistema defensivo? Eu sei que no último jogo vocês não tomaram gols, né? Lá na Bahia, mas depois da Copa América, o Botafogo, que teve a melhor defesa da competição até então, começou a tomar muitos gols. Teve algum trabalho específico direcionado a isso? Boa tarde. Foi uma semana muito boa, né? Uma semana proveitosa, onde o professor pôde colocar tudo, né, que ele estava pensando em mente. Como você falou, a gente vinha tomando, sofrendo alguns gols depois da parada, né? E ele está fazendo essa correção. Muitos gols foram por detalhes. O professor é muito detalhista, orientou a gente bastante ali, não só a parte de trás, mas também o pessoal da frente, porque é um conjunto, né? E foi uma semana assim muito proveitosa, onde a gente pôde trabalhar bastante. Esperamos já colocar em prática no jogo de sábado, né, contra o América Mineiro. E como você falou, no último jogo a gente não sofreu gol. Eu acho que a equipe foi muito bem. E é isso, a gente está focado bastante nesse jogo. Esperamos, né, sair do jogo também sem sofrer gols nesse jogo contra o América Mineiro. Calhou que esse jogo às 11 da manhã veio uma semana que tá quente pra caramba. Como é que é a preparação durante a semana? Quanto isso interfere no rendimento de você dentro do campo, já que a tendência é que o desgaste seja maior? É verdade, né? Semana quente. A gente tá procurando fazer os treinamentos no horário, né? Mais ou menos assim do jogo. Tem sempre o desgaste, né? A gente sabe que um treino é diferente de um jogo, mas a gente vem fazendo como se fosse um jogo. Alimentação, a hidratação, estamos sendo orientados, né, pela fisiologia, pela nutrição, por todos, né, ali do clube. E claro que o calor atrapalha, mas a gente não pode pensar nisso. A gente tem que estar focado nos três pontos. E a gente vai em busca disso no sábado. Darley, vocês têm pela frente uma América que, enquanto o Botafogo está passando por uma instabilidade dentro do campeonato, vocês vão enfrentar uma América que, na verdade, está fazendo o sentido oposto, né? Estão dando uma boa arrancada aí no campeonato. Embora ainda esteja com uma campanha pouco abaixo aí do Botafogo, tem 8 jogos que não perdem, então chegam muito confiantes para isso. São coisas que vocês colocam na balança para uma partida assim. O que vocês acham que vai ter de a mais aí no Botafogo para tentar desbancar essa boa fase aí do América? A gente sabe que a equipe do América é uma equipe tradicional, né? Uma equipe acostumada com a Série A, acostumada com a Série B, e vem numa crescente, né? A gente sabe disso tudo, a gente acompanha o campeonato. Mas como eu falei, a gente fez uma semana boa. O professor tem nos passado tudo, né? Tem estudado o time do América. Também tem acertado algumas coisas, né? Porque muitas vezes os jogos são decididos em pequenos detalhes. E como eu falei, o Emerson é muito detalhista. E a gente precisa fazer um jogo muito bom, né, para sair com os três pontos. A gente vai em busca disso, caprichar nesses detalhes que ele tem passado para a gente. E com fé em Deus e muito trabalho, né, fazer um jogo perfeito, né, para sair com os três pontos, que vai ser muito importante para a sequência do campeonato. Para o jogo de sábado, vai ser aqui no estádio Santa Cruz, né? E o Botafogo tropeçou bastante no estádio Santa Cruz nessa temporada. E eu queria saber de você se é diferente quando vocês vão jogar em casa, se a concentração é diferente, como vocês se sentem, se se sentem pressionados antes do jogo, porque fora de casa eu vejo que o Botafogo tem uma tranquilidade para jogar. É claro que perdeu também fora de casa, mas, sabe, não tinha pressão para jogar mais assim fora de casa. E dentro de casa tem pressão? E aí já entendo outra pergunta: será que valeria alguma coisa, tipo jogar sal grosso, alguma superstição para melhorar o desempenho em casa? Nessa questão do sal grosso, eu acho que a gente que tem que... Acho que não, a gente que tem que entrar ali dentro de campo, né? E resolver. Está sendo passado tudo para a gente, o professor tem passado tudo. A gente colocar em prática mesmo. A gente sabe que a campanha dentro de casa, a gente está deixando um pouquinho a desejar. E a gente quer dar alegrias, né, aos torcedores que vêm nos apoiando. E a gente sabe da importância desse jogo contra o América Mineiro. Conseguir 3 pontos vai ser muito bom para a sequência do campeonato.
O que acontece é que dentro de casa, se pegar alguns jogos de outras equipes também que perderam em casa, a equipe tem que propor mais o jogo. Então é mais fácil defender do que atacar, se for ver o futebol. Então dentro de casa a gente tem que propor mais o jogo. E como eu falei, às vezes peca em alguns detalhes que acaba tomando gol e não consegue reverter o placar. Tá mais atento aos detalhes, tá com a cabeça boa, saber que tem 90, 100 minutos para resolver o jogo, não vai resolver de qualquer maneira, até mesmo porque do outro lado tem uma equipe também que está trabalhando do mesmo jeito que a gente tá trabalhando. Então, tá focado mesmo nesses pequenos detalhes para conseguir mudar essa questão de dentro de casa, né? Como eu falei, a gente precisa de dar uma resposta também para o nosso torcedor que vem apoiando. Eu acho que o último jogo já foi um pouco melhor, a gente teve mais chance de ganhar o jogo do que o próprio Vitória. E o Enzo está conseguindo colocar, principalmente na semana que ele está tendo de trabalho, antes não teve tanto tempo para trabalhar, é mais na base do vídeo, agora pôde colocar um pouco em prática nos treinos. Cara, agora resta a gente, né, saber assimilar tudo e colocar em prática no sábado e fazer um grande jogo e sair com os 3 pontos. O futebol é muito dinâmico, né? Dentro desse primeiro turno e mais uma rodada, vocês viveram diversos tipos de situação, liderança, oscilação. E esse jogo contra o América, ele de 3 jogos sem vitória pode virar 2 jogos sem perder. Vocês conversam sobre isso entre vocês, quanto é importante buscar esse resultado positivo para poder tentar embalar uma sequência positiva? Com certeza, sempre a gente está conversando, né? Ver o que pode melhorar. E a gente sabe da nossa responsabilidade, a gente sabe da importância de ganhar em casa, até mesmo porque tem dois jogos seguidos em casa, mas a gente tem que estar focado primeiro nesse jogo, passo a passo. E a gente sabe da importância, né, que é fazer o dever de casa, porque é uma competição muito difícil. Se a gente mantivesse aquele começo de campeonato, a gente seria campeão. Porque foi um começo assim, muito bom, mas que é difícil, né? Que é difícil permanecer. Infelizmente, a gente não está tendo aquela constância, mas a gente está em busca disso, né? O professor vem conversando pra gente, com a gente, né? Na verdade. Então a gente está em busca de fazer bons jogos, conseguir vitórias, né? O que vai nos colocar ali na parte de cima da tabela. A gente procura sempre estar olhando ali para cima. Esse é o nosso objetivo, né? Então a gente tem que colocar em prática nos jogos, já começando nesse jogo que tem contra o América Mineiro. O Davi, o Melo te questionou sobre a questão da defesa, né, na primeira pergunta, mas você hoje é um terceiro goleiro com o maior número de defesas difíceis, né, da competição. É um contraste, né, com essa questão aí da queda de rendimento aí, da defesa no contexto geral, tempo de números de gols e até negativa, né, o saldo do Botafogo, mas acaba tendo esse contraste aí bom da tua atuação dentro de campo. Pessoalmente, isso é importante para você e te dá uma perspectiva diferente de jogo, de atuação, de posicionamento ali dentro também, ainda mais antes de uma partida tão importante como essa? Eu fico... Claro que a gente pensa no grupo, né? Às vezes, após o jogo, me pergunta, foi bem e tal, mas às vezes eu trocaria as defesas pelos pontos, né? Que é o mais importante, pensar no grupo. Mas, claro que fico feliz, nem sempre a gente consegue, mas a gente trabalha, né, pra tá impedindo ali, né, os adversários de fazer os gols, e fico feliz com esses números pessoal, mas a minha maior alegria seria o número do grupo, né? O que nos colocaria num patamar mais alto. Então é aquilo, continuar trabalhando, ver os detalhes mesmo, como o Emerson tem passado pra gente, o professor Emerson tem passado, onde que a gente pode melhorar, e tá sempre tentando melhorar, né? Nunca tá satisfeito com o que tá fazendo, porque hoje no futebol a concorrência é muito grande, não só dentro do grupo, mas falo no geral. Então tem que estar focado, e é isso, é trabalhar bastante para conseguir, né, sempre estar ajudando o Botafogo a atingir o patamar maior. Perfeito.